Crescente na indústria. O programa da autarquia de incentivo à atividade industrial já atraiu 17 empresas que em 4 anos investiram 12 milhões de euros e criaram mais de 300 postos de trabalho. É uma espécie de revolução industrial de Celurico de Basto. Em pouco mais de 3 anos vieram para o concelho 17 empresas e para se instalarem gastaram mais de 12 milhões de euros. Uma novidade no interior que geralmente vê indústrias partirem. A ALS tem 50 trabalhadores e deslocou-se de Faf para cá. Porque, claro, deram-nos bastantes condições. Primeiro no preço por metro e a transparência que no licenciamento e na ajuda para o respectivo licenciamento. Está a correr tudo bem? Está a correr tudo às mil maravilhas. A fixação de indústrias que criam emprego tem sido a aposta da autarquia nos últimos tempos, a única saída para combater o desemprego. Desde que conseguimos terrenos a preços baixos, desde que conseguimos encontrar armazéns a preços baixos, desde que conseguimos ajudar nos processos de licenciamento, desde trabalharmos com as entidades governamentais, nomeadamente o IAPMEI a nível de apoio, desde a conexão direta com a banca. A formação em contexto industrial patrocinado pela autarquia também ajuda. Quem se instala em Celurico tem garantia de ter pessoal qualificado, como o Ricardo Lopes, antes desempregado da construção civil. Desempregado há quanto? Há um ano e meio. Como é que veio aqui parar? Através de um curso. Vim aqui fazer estágio e continuei aqui. A Adla, de extrusão de alumínios, é outra indústria que está em Celurico há pouco mais de um ano. Tem 10 funcionários e em breve vai contratar mais. Até ao final do ano a nossa ideia é contratar mais, termos 25 pessoas a trabalhar cá. Estamos em instalação efetiva de mais de 300 postos de trabalho no concelho e acreditamos que nos próximos 2-3 anos vamos conseguir mais de 200 a 250 postos de trabalho nesse concelho. Na área do calçado, têxtil ou alta tecnologia, os parques industriais de Celurico de Basto já estão cheios e por isso vão todos ser aumentados nos próximos tempos.